Olha o que chegou, olha o que chegou, o rei veio trazer pra mim. Olha o que chegou, vamos ver. Vocês querem ver? Querem ver comigo? O que, que é que os correios trouxe? Vamos ver. Chegou agora. Chegou, gente, recebido. Olha. Eu tinha pedido isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Ai. Olha, olha, olha. Chegou. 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 Oh, oh, adoro. Recebidos. Vamos lá. Esse aqui foi da editora Novo Tempo. É, tá aqui, ó. É uma grande satisfação ter ele como... E veio o... No caso, é um... É estudo, tá, gente? Na voz do Cid Moreira. E chegou, chegou. Não foi nem um mês, já chegou. É um estudo bíblico. Esse aqui eu tenho que abrir aqui. Esse aqui é da loja Esquinazi. Foi um kit que tinha lá. Eu escolhi um dos kits. E eles mandaram. É, que eu tinha escolhido os calendários. Olha aqui. Esse aqui é um marcador de livro. Esse aqui é um cartão postal, né? Esse aqui é um caderninho. Opa! Tá caindo tudo aqui. Os bloquinhos. Deixa eu pegar aqui, gente. Calma aí. Mais um bloquinho. Eu tinha deixado cair, mas é um bloquinho. É o kit de amostra. Que é a amostra dos produtos que eles fazem. Aqui também são vários papeizinhos. É papel, só que isso aqui é maior. Papelzinhos pra... Se a pessoa quiser escrever, a pessoa vai escrever. E tá aqui, ó. A Esquinazi, indústria gráfica com mais de 50 anos. Você está recebendo nosso kit de amostras. Aqui direitinho. Aqui. Esse aqui foi... Foi não. É a... Pra mim fazer, né? É, no caso, o teste eles mandaram pra mim, pra mim poder fazer o teste e depois colocar lá no site que eu achei. É, pra quem tem, olha lá, incontinência moderada intensa. É, roupa íntima descartável pra mulher. É como se fosse uma calcinha. Aí a gente vai, vai vestir pra quando a pessoa, né, assim, tiver, né, aquela situação... Xixi, menstruação, você pode usar isso aqui, que com certeza vai dar uma boa segurada. Esse aqui é roupa íntima para proteção, controle de odores, também é para incontinência urinária. Urinária. Então, assim, aí vai tá aqui, ó. Bastante conforto. Aí tá dizendo aqui, olha o produto de frente. A parte de trás é mais larga e possui marca da plenitude na parte interna. Segura o produto com as duas mãos. Tá dizendo aqui como é que se usa, né? Segura o produto com as duas mãos e coloque as pernas nas aberturas e suba suavemente o corpo como se fosse uma roupa íntima. Isso aqui é mais é pra pessoa... tiver na infecção urinária, sabe, gente, que tá mijar toda hora, aí isso aqui é bom pra isso também. Aí eles me mandaram pra fazer teste, eu vou fazer o teste, tá, eu vou fazer o teste, ou então posso dar pra alguém também, óbvio, mas eu vou fazer o teste, eu vou fazer o teste e dizer como foi, tá bom? Obrigada. E é isso, quando chegar mais coisas, mas eu vou mandando aqui pra vocês, pra mostrar a vocês que
Chegou. E eu vou passar o site para vocês de como vocês também podem fazer para poder ganhar essas amostras todinhas aqui, ó, essas amostras grátis, tá? Eu vou botar para vocês depois. Ó, um beijo, tá, amigos? Eu amo vocês e não se esqueçam de dar like no canal, like no vídeo, se inscrever no canal, você que não é inscrito, se inscreva no canal. Próximo vídeo vai ser eu contando como eu consegui esses brindes grátis, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. E não esqueça de compartilhar em todas as redes sociais, tá bom? Ó, beijo, Miss!